abbiamo organizzato questo webinar nell'ambito del progetto Stay Export. Come sapete, Stay Export è un progetto promosso da Unioncamere e da Socamere Estero e che ha come scopo principale quello di offrire alle aziende, alle piccole e medie imprese italiane, una panoramica di diversi settori in diversi paesi nel mondo. Qui in Brasile noi stiamo facendo questa serie di webinars, con il primo oggi sul mercato delle telecomunicazioni e informazione, e i nostri colleghi di San Paolo, di Santa Catarina e di Minas Gerais faranno di altre tematiche che i signori potranno guardare sul sito di Stay Export. Quindi noi adesso ringraziamo a tutti voi la presenza in questo evento. Ringraziamo ai nostri colleghi di Unioncamere e di Assocamere Estero. Ringraziamo soprattutto i nostri relatori qua presenti che si sono resi disponibili per presentarvi questa panoramica del mercato di IT in Brasile. Senza molti. Allora, noi alcune informazioni importanti. Per rendere questo evento più agile e più fruibile a livello di contenuto, abbiamo scelto di promuoverlo in questo momento tramite dei video. Voi vedete adesso una serie di video molto corti, ma molto pieni di contenuto interessante, e abbiamo inserito ovviamente i sottotitoli in italiano di questi video, in modo che voi potete capire tutto. E alla fine abbiamo proprio fatto una cosa cronologicamente indexata e organizzata, in modo che alla fine ci avanzerà 30 minuti, 25 minuti di tempo per la sessione domande e risposte, nella quale parteciperà il nostro interprete qui presente, Riccardo De Marchi, che ci aiuterà con la traduzione consecutiva. Quindi voi, nella misura in cui noi vi faremo avere questi video, potete subito utilizzare il chat per inviare le vostre domande. Di seguito, alla fine di tutti gli interventi, queste domande saranno lette dall'interprete, poi tradotte in portoghese e poi la risposta tradotta in italiano per voi. Così sono lieta di farvi vedere il video del dottor Edgar Serrano, che ci darà una panoramica del mercato brasiliano, così come avete visto nel nostro programma. Intanto Denise Sì. inserisce il video. Io Sì. presento il signor Edgar Serrano, è poi Grazie. laureato in affari internazionali presso l'Università Unisinus e poi laureato in gestione d'impresa presso la Fondazione Getúlio Vargas, laureato in amministrazione d'impresa Focus Analisi di Sistema presso l'Università PUCS. È socio fondatore dell'impresa DBC Company e presidente della Federazione Nazionale delle Imprese Informatica, FENAINFO, ex presidente della Confederazione Nazionale delle Tecnologie dell'Informazione e Comunicazione, CONTIC, ex presidente e attuale direttore finanziario del Sindacato delle Imprese di Tecnologia di Informazione ed Elaborazione di Dati dello Stato brasiliano del Rio Grande do Sul, la CEPROGS, nostra partner, grande partner in questo evento. Grazie, signore Edgar Serrano. Denise, passo a te. Uma satisfação muito grande estar aqui conversando com a câmera italiana, podendo apresentar o mercado brasileiro de software. Nós vamos conversar hoje sobre a respeito da nossa federação, mas também sobre o mercado todo brasileiro, a questão do nosso posicionamento global, mundial,
e para a América Latina, e o que mais nós temos dentro da região brasileira, como é que é distribuído a tecnologia da informação no nosso país. A Federação, a FENAINF, que eu presido, é a Federação Nacional das Empresas de TI, que representa as entidades patronais dos diversos estados brasileiros. Aqui no nosso país, temos mais de 100 mil empresas de TI representadas, nacionais e estrangeiras, de diversos portes, pequenas, médias e grandes. De empresas constituídas, são 21 mil empresas, das 100 mil, e 79 mil são empresas individuais. É uma modalidade de empresas de pessoa física com caráter empresarial que temos no Brasil. São mais de 2 milhões de trabalhadores diretos no nosso setor. O Brasil possui um dos maiores mercados internos do mundo. O porte das empresas brasileiras de TI são semelhantes às empresas europeias, pequenas, médias e grandes. E quando eu digo que são semelhantes, porque durante muitos anos eu participei da CEBIT e agendava reuniões com os representantes das TI dos mais diversos países, praticamente todos os países da Europa, Ásia e Américas. E por muitos anos eu fui fazendo este benchmark, por isso que aprendi, conheci e pude perceber que, de fato, são muito semelhantes ao tamanho das empresas. O nosso setor de tecnologia é intensivo em mão de obra, contrata muitas pessoas. O setor de TI no Brasil representou, no ano de 2009, 8% do nosso PIB e cresceu 12%. E a gente pode dizer que os empregos atuais e futuros se concentram no setor de serviços, mais que tudo nos serviços de TI, porque quase todos os serviços vão migrando para a tecnologia da informação. Bem, eu passo agora para um quadro que coloca o Brasil no mercado mundial de TI, de software, serviços e hardware, como na décima posição mundial, com aproximadamente 43 bilhões de receita bruta. Se eu coloco agora, então, num outro quadro, a produção total de TI do Brasil do ano passado, do ano fechado de 2019, eu tenho no mercado doméstico os 43 bilhões, mas tem também em telecom mais 43,58 bilhões, praticamente a TI, mais 50% do TIC em comunicação, e aí a telecom ela é também muito importante. O nosso mercado de exportação, ali 1,1 bilhão de dólares, é um número expressivo, mas o Brasil só não exporta mais, o nosso mercado interno, sendo muito grande, ele consome os serviços dentro do Brasil e a gente acaba exportando menos. Outros países que a gente sabe, o mercado interno menor, acaba tendo a sua vocação muito mais voltada para fora. O Brasil cresceu bem mais que a média mundial. O mundo cresceu 5% em TI no ano de 2019, no Brasil 12%. E o PIB brasileiro, no ano passado, nós vimos em recessão, foi de 1,1. Nós crescemos aí quase 11 vezes mais do que o PIB nacional, do setor do TI. Se a gente fala agora sobre o mercado latino-americano, o Brasil representa 40,7% do mercado, ou seja, na América, tirando os Estados Unidos, o Brasil é o grande player, o gigante player, que é muito maior, é o dobro do segundo colocado, considerando software, serviços e hardware e mercado interno. Sempre desconsiderando, a partir de agora, as exportações. A distribuição do mercado brasileiro por regiões, o Brasil é um país bastante grande, nós temos 5 grandes regiões, se concentra muito no Sudeste e no Sul do país. No Sul do país, por prioridade dos senhores, nós temos uma das maiores imigrações italianas, as colônias italianas são gigantescas, é muito comum aqui no Brasil o sobrenome italiano predominar em diversas cidades. E nós temos cidades aqui, praticamente a população toda são descendentes de italianos. Então, o Sudeste e o Sul, é Centro-Oeste, mas especialmente Sudeste e Sul concentram a maior parte das empresas e dos negócios, e naturalmente são os estados mais fortes economicamente. Sudeste, claro, 62%, puxado muito por São Paulo. São Paulo, que pertence à região Sudeste, é o que realmente é o grande estado brasileiro, que tem muita força, muito poder econômico, e as empresas de serviços de TI acabam acompanhando. Bem, no mercado mundial de TI, mas quando eu tiro o hardware e fica apenas software e serviços de TI, o Brasil está na 11ª posição. Ele vem logo atrás da Itália, que está em 10º lugar.
nós recuamos, a gente já esteve melhor, o Brasil já chegou a ser o nono do mundo, mas acabou perdendo duas posições, o Brasil veio nos governos da Dilma Rousseff, entrou num período de recessão bastante grande, a economia foi deteriorando e, naturalmente, as empresas de serviços que atuam no mercado interno acabaram sofrendo com isso, o mundo cresceu e o Brasil, naquele período, estacionou, perdemos o tanto, mas ainda assim estamos numa posição bastante razoável. Bem, agora eu vou apresentar aos senhores algumas previsões do mercado interno do ano atual, que já estamos no último trimestre, para 2021. Para este ano, em função da pandemia, nós vamos crescer muito menos que em 2019, vamos crescer 0,4%. Porém, já para o ano que vem, considerando um cenário até pessimista, nós vamos crescer 6%. E se considerarmos o otimista, nós vamos crescer 10%. É um crescimento bastante grande e isso, com certeza, o Brasil tem essa característica na TI, nós estamos crescendo muito. Uma outra previsão muito importante, então, são os investimentos para a Lei Geral de Proteção de Dados, que esse ano no Brasil, em agosto, a lei passou a valer, porém, as multas ficaram para maio de 2021. Com isso, nós já tivemos esse ano 968 milhões de investimentos nesta área, mas prevê-se que o ano que vem, em função de que nós já teremos as multas sendo aplicadas nas empresas, que as consultorias nesta área vão crescer muito, em função, evidente, do risco das multas. Já na área de analytics e inteligência artificial, a gente tem, sobre as pesquisas, que 64% das empresas vão contratar consultorias externas para fazer esse trabalho. Os investimentos de 2020 cresceram 11%, 11,5% se comparado com o ano anterior, e já os investimentos em US$548 milhões. Se investindo muito nessa área. Em relação à computação na nuvem e à cloud computing, 65% do mercado brasileiro está concentrado em 5 grandes provedores. As grandes empresas destinam, senhores, 25% do seu orçamento externo para TI de nuvens privadas. Porém, neste ano, de 2020, 2/3, ou seja, 67% deste mercado, que é muito grande e só crescendo, 3,5 bilhões foi em nuvens públicas. A nuvem privada, que ficou 1/3, 1,3 bilhões, ela é característica de grandes empresas e de bancos, que acabam fazendo a sua própria nuvem, mas as demais empresas acabam indo buscar na nuvem pública. Nuvem gerenciada é um outro setor que vem crescendo muito, e naturalmente vai ser impulsionado muito mais em função da pandemia, porque as empresas querem se digitalizar cada vez mais para que possam trabalhar no formato remoto, então mais e mais nós vamos ter serviços em nuvem, e que neste ano já vai chegar a 1,2 bilhões só desses serviços de crescimento, muito grande em relação ao ano passado, e com certeza vamos crescer muito mais agora, devido até ao impulso que a pandemia deu para 2021 nos próximos anos. Na quinta previsão, a modernização das aplicações. Um estudo feito mostra que apenas 27% das aplicações no Brasil estão preparadas para funcionarem bem na nuvem. Nós temos aí 73% das aplicações do país que está com uma 11ª posição do mundo. É muito espaço que precisa ser feito customizações, modernizações para que possam funcionar bem na nuvem. E como tudo vai para a computação na nuvem, ou quase tudo, é um mercado gigantesco de serviços que se abre, de oportunidades, que vai ficar por muitos anos só essas aplicações. Seguindo como sexta previsão, senhores, nós temos aqui o SD-WAN, serviços de gerenciamento de rede de segurança, que também estão cada vez mais virtualizados e que do ano passado para cá já cresceu 70%, é um crescimento bastante grande. Quando a gente fala da internet das coisas, então, como a sétima previsão, para 2020, já se sabe que a partir de agora, se quisermos falar de automação em larga escala, precisamos desses investimentos. O 5G no Brasil, ele está acontecendo, já as movimentações políticas para permitir que a banda 5G venha a funcionar, os investimentos das teles vão acontecer no Brasil e no mundo, já se prevê bilhões de dólares em investimentos. A partir de agora vai ter muito dinheiro nessa área. E serviços de desenvolvimento de software. O Brasil cresce muito nesta área. É uma área muito importante. O Brasil tem um padrão internacional de qualidade.
trabalhamos muito bem, o governo exige muito das empresas brasileiras, muitas multinacionais aqui instaladas, então a qualidade do nosso software é muito boa. O Brasil também, apesar disso no início, só não exporta tanto que o mercado interno consome muito desses serviços, mas para quem quiser contratar de fora, no caso dos europeus, vocês italianos, pela taxa cambial, vocês vão pagar muito barato por um serviço de altíssima qualidade. É a qualidade exigida hoje no Brasil, vocês vão poder constatar se comprarem os nossos serviços também. Pela atenção dos senhores, muito obrigado. Estou aqui. O vídeo. Muito obrigada. Vamos passar para o próximo palestrante. Está quase pronto, né? Matheus, você está presente? Estou presente. Eu preciso que você pare de compartilhar. Exatamente. Eu vou ter que fechar o Zoom aqui porque o Zoom parou. Então, eu tô pedindo para fechar o programa. Estou fechando, você compartilha, tá? A Janice vai conduzir. Ok. Olá. Meu nome é Garcia. Peraí, só um minutinho. Close pro. Janice, eu já estou com o vídeo aqui. Posso? Você vai querer apresentar? Agora apresento o senhor Rafael Krug. Laureato em administração de empresa, focus análise de sistema presso a Universidade PUC, MBA em gestão estratégica presso a Escola Universitária de Marketing, SPM, empreendedor e sócio-diretor da Zero Defect Test House, empresa que atua há 17 anos no mercado da qualidade de software. Presidente do Sindicato das Empresas de Tecnologia de Informação e Elaboração de Dados dello Stato brasiliano del Rio Grande do Sul, la Seprols. La sua gestione dal 2020-2021. Grazie e possiamo adesso sentire il nostro presidente Rafael Krug. Meu nome é Rafael Krug, eu sou presidente do Seprols, que é o Sindicato das Empresas de Informática do Rio Grande do Sul. Sou empresário e junto com outros empresários nós tocamos essa entidade em prol do desenvolvimento da tecnologia no Rio Grande do Sul. E nós temos uma parceria muito forte com a Câmara Italiana do meu estado, que é o Rio Grande do Sul, onde nós também buscamos fazer negócios com outros países. Então, primeiramente, gostaria de falar um pouquinho do Rio Grande do Sul. O Rio Grande do Sul é o estado que fica mais ao sul do Brasil, e se caracteriza por ser um estado que teve uma colonização muito forte, tanto italiana quanto alemã. E nós ainda hoje mantemos essas raízes, esses laços com a Itália no nosso dia a dia. Por exemplo, temos a questão da nossa própria Serra Gaúcha, onde nós temos uma colônia italiana muito forte. E meu objetivo aqui hoje é poder falar para todos os senhores sobre a nossa tecnologia da informação e como ela pode estar ofertando possibilidades de negócio. Então, se vocês me permitem, eu vou falar um pouquinho do nosso setor. O nosso setor de tecnologia da informação, ele conta hoje com um total de 3.200 empresas de softwares no estado. Temos mais empresas, mas essas outras empresas são pessoas que trabalham como empresários individuais, então nós não estamos contando aqui. Se formos contar essas pessoas que trabalham como empresários individuais, nós teríamos um total de 17 mil empresas registradas. Mas empresas com capacidade maior de atender com know-how e tendo diversos tipos de empregados, nós temos em torno de 3.200. O Rio Grande do Sul também é muito conhecido
por uma produção científica muito alta. Hoje nós produzimos 11,5% de toda a produção científica do país e nós somos o segundo estado com mais doutorado. E como eu falei para vocês, temos uma cultura similar à cultura europeia, tendo em vista a nossa questão de colonização no passado. E com isso nós conseguimos, de certa forma, trabalhar e ter os mesmos valores que o povo italiano. Falando um pouquinho mais sobre a oportunidade de desenvolvimento de software, o que a gente pode levar em consideração quando formos trabalhar com o Rio Grande do Sul é a questão que a maior parte das nossas empresas possui capacidade hoje de fazer projetos em línguas diferentes, especialmente no inglês. Temos uma possibilidade muito forte de redução de custos e custos acessíveis, porque o nosso valor a hora é extremamente barato, comparado também com a relação do euro. Então, temos hoje muitas empresas estrangeiras que acabam investindo no nosso estado, porque nós conseguimos fazer umas boas entregas com boa capacidade profissional. E, principalmente, esse mesmo custo acessível que nós temos a nível internacional, nós também conseguimos fazer para o resto do país, principalmente para os grandes centros, como, por exemplo, São Paulo e Rio de Janeiro. O Rio Grande do Sul, ele se traduz como um grande polo de tecnologia que também atende essas regiões do país. E nós temos uma outra questão estratégica bastante importante, que é a questão com a vizinhança ao Mercosul. A vizinhança com o Mercosul ela é bastante estratégica, porque Porto Alegre ela fica localizada muito perto de Montevidéu e de Buenos Aires. Então, tudo que pode ser desenvolvido aqui está, por exemplo, a 1 hora de voo, ou 1 hora e 20 de voo de Buenos Aires, ou 1 hora de Montevidéu. Então, é muito estratégico também desenvolver software nessa região do Brasil. Quando nós falamos em conhecimento das empresas que estão aqui hoje instaladas, eu posso dizer para vocês que o Rio Grande do Sul ele é um estado bastante rico em oportunidades. Nós temos bancos instalados dentro do nosso território, o que faz que as empresas de tecnologia aqui consigam trabalhar com esses bancos e que elas consigam também ter uma informação muito forte na questão de criar aplicações de missão crítica, aplicações financeiras e automação bancária. Temos conhecimento em desenvolvimento de aplicativos móveis, multiplataforma e com realidade aumentada. Temos capacidades e conhecimentos em desenvolver aplicações com inteligência artificial e business analytics. Então, nós também temos um know-how muito grande de empresas que podem fazer análise de dados. Temos empresas de desenvolvimento web com capacidade de desenvolver front-end, back-end e também design gráficos muito interessantes. Algumas empresas, para vocês terem uma ideia, do centro do país acabam também contratando essas empresas de web para poder fazer diversos tipos de projetos para a cidade do centro do país. E, principalmente, todas essas empresas aqui no Rio Grande do Sul podem trabalhar de forma personalizada através de uma fábrica de software e com escopo fechado. Tudo isso com um nível muito alto de conhecimento e de competência desenvolvido por essas empresas. Tanto é que, se nós formos analisar a questão do Rio Grande do Sul, nós somos um estado que mais tem parques tecnológicos instalados. Nós temos 12 parques tecnológicos em todo o estado. A grande concentração também acontece na região metropolitana de Porto Alegre, que é a capital do estado. E esses parques tecnológicos, todos eles possuem incubadoras que estão aceitando a chegada de startups. E, principalmente, também esses parques tecnológicos recebem fomentos do governo para poder fazer projetos de inovação. Então, nós também temos essa possibilidade de estar desenvolvendo novas tecnologias com o apoio do governo e ainda mais se tivermos parceria com outras entidades de outros países ou de outras empresas de outros países. Uma prova disso, a SAP instalou o centro de pesquisa delas em um desses parques tecnológicos. Esse aqui é a sede da SAP na cidade de São Leopoldo. E nós temos, por exemplo, a própria HP,
que se instalou na cidade de Porto Alegre. Isso tudo prova para os senhores que empresas multinacionais acreditam e investem no estado do Rio Grande do Sul para fazer o desenvolvimento do seu software, para poder desenvolver a sua inovação de uma forma bastante clara e bastante estratégica. Nós também possuímos diversos parques tecnológicos, como eu comentei com vocês, no interior do estado, alguns localizados na região metropolitana, outros um pouco mais distante, mas todos eles com a mesma competência e com o mesmo apoio do governo para poder gerar inovação e novo software. E aqui, por último, eu apresento para os senhores a questão do índice de inovação medido pelo governo brasileiro, onde vocês podem ver que o nosso estado ele está na segunda posição do índice de inovação, ficando um pouco atrás de São Paulo, mas acima da média do próprio Brasil. Isso demonstrando, mais uma vez, toda a capacidade que esse estado tem de entregar bons produtos, bons softwares, através de empresas que têm uma competência muito grande em diversas áreas de atuação. E, por fim, gostaria de agradecer a atenção de todos, me colocar à disposição, juntamente com o CEPROGS e a Câmara Italiana do Rio Grande do Sul, para que nós possamos mostrar um pouco mais das nossas capacidades e de todos os nossos projetos que podemos estar desenvolvendo juntos. Muito obrigado a todos. Grazie. Noi che ringraziamo. Possiamo passare adesso al terzo, che la signora Lindisi Tiengo, direttrice di tecnologia del Sindacato di Tecnologia di Rio de Janeiro dal 2017, consulente in analisi di dati che utilizza metodi statistici e strumenti proprio di computazione allo scopo di ottimizzare le decisioni che aiutano molto nella tecnologia corporativa. Quindi grazie e possiamo ascoltare la signora Lindisi. Com vocês um pouco do mercado de pequenas e médias empresas no estado do Rio de Janeiro. Vamos começar por um cenário um pouco maior, o Brasil como um todo. Aqui no Brasil, acredito que, como em grande parte do mundo, as empresas estão fazendo mais home office, ou seja, trabalhos em casa. E esse aumento de home office está fazendo com que os próprios colaboradores, as pessoas, prefiram este modelo de trabalho. E aqui acredito que existe uma oportunidade interessante, onde pessoas do Brasil podem trabalhar para qualquer cidade, qualquer estado, inclusive qualquer país. E empresas brasileiras ou de outros países também podem contratar essas pessoas. E o mercado brasileiro é um dos mercados que mais utilizam a tecnologia da informação. Estamos em sétimo lugar no mundo. Aqui nós temos a Lei Geral de Proteção aos Dados, que é uma lei que já está entrando em vigor, onde as empresas precisam ficar atentas a essa questão de privacidade. Vejo também como uma oportunidade, pois as grandes empresas no Brasil é possível que tenham uma estrutura melhor do que pequenas e médias empresas para fazer com que a lei seja aplicada dentro de suas empresas. Existe também um incentivo no Brasil, que é uma lei brasileira, onde existem subsídios do governo para que as empresas de tecnologia consigam crescer e expandir os seus negócios. Vou falar um pouco da Federação do Rio de Janeiro. Cada estado possui uma federação. Aqui no Rio de Janeiro, nós temos a FIRJAN. Qual é o objetivo da FIRJAN? Ela trabalha com diversas empresas em diversos setores, inclusive o de tecnologia da informação. Existem hoje aproximadamente 7.500 empresas associadas à FIRJAN. E
O grande objetivo é dar consultoria para essas empresas, treinamento, não só treinamento para os empresários, mas também a qualquer tipo de profissional. E aqui dentro nós temos também treinamentos e consultoria, mentoria para profissionais de TI. Gostaria então de falar sobre o Sinditec, que é um sindicato dentro de diversos sindicatos que pertence à Firjan. Este é o Sindicato do Estado do Rio de Janeiro. O Sindicato de Tecnologia possui diversos benefícios para os associados. Gostaria de dar atenção a alguns benefícios. O de competitividade, onde nós podemos ter oportunidades de negócio, pois existem programas especializados para que esses profissionais se desenvolvam. O de representatividade, onde os profissionais podem também contar com consultoria jurídica. E esta consultoria faz parte do sindicato e também da federação. Isto já está dentro dos benefícios para os associados, o que acredito que vale muito a pena. Aqui, nós podemos conversar também sobre uma forma simplificada de regulamentação para pequenas e médias empresas, questão tributária de impostos. Aqui você também pode ter uma consultoria com relação a isso e também simplificar alguns processos. Enfim, como por exemplo, o de licença ambiental. Não só esse processo, mas este é um exemplo que gostaria de apresentar a vocês. Enfim, a parte de networking também é aplicado dentro do Sinditec, onde você pode conhecer outras empresas de tecnologia, mas não apenas de tecnologia, de outros setores, outras áreas, outros mercados do Rio de Janeiro. Existem eventos para isso, cursos, enfim, uma série de oportunidades. E também um suporte a crédito. Vamos falar então do Serratec. O Serratec, ele é um centro de tecnologia na região serrana do Rio de Janeiro. E praticamente trabalha com a cidade de Petrópolis, Teresópolis e Nova Friburgo. Não é apenas essas cidades, outras também, mas essas três seriam as de maior destaque. E é um grande parque tecnológico. Aqui você pode trabalhar com alta tecnologia. Nós temos um laboratório de computação científica. Nós temos aproximadamente 170 empresas, ou seja, uma infraestrutura muito interessante. E também o imposto sobre serviço é 2%. No estado do Rio de Janeiro é aproximadamente 5%. Por que eu digo aproximadamente? Porque às vezes pode mudar de região para região, de estado para estado. Nós temos aqui alguns clientes. Acredito que alguns destes você já conhece. Temos Heineken, Nestlé, Coca-Cola, Generali, ou seja, inclusive empresas internacionais que contam com a ajuda deste centro de tecnologia para desenvolver, para experimentar algumas ideias. Este é o portal de desenvolvimento de negócios, onde você pode falar, explicar alguma necessidade, ou seja, qualquer empresa, inclusive as internacionais, pequenas, médias e grandes empresas. Ou então você apresentar alguma solução. Aqui no Serratec, você pode trabalhar com inovação, propriedade intelectual e você é orientado para isso. Enfim,
patente, um laboratório de inteligência artificial. Acredito que em grande parte do mundo, este é um tema muito comentado. Aqui no Brasil não é diferente. E precisamos de profissionais capacitados. Por isso, o Serratec, ele também trabalha com a parte de treinamento. Enfim, Smart City, 5G é um amplo ambiente para desenvolvimento. Gostaria agora de apresentar 4 instituições, empresas que servem para fomentar e inovar. A Embrap, Faperj, Finep e Startup Rio. Essas empresas, elas têm algumas oportunidades onde você consegue um financiamento, onde você consegue uma parte de investimento que às vezes não é reembolsável. Outras é reembolsável apenas uma parte. Isso é muito interessante. O Rio de Janeiro, o estado do Rio de Janeiro, tem diversas oportunidades para essas empresas. E às vezes, falando bem a verdade, falta profissional, falta algumas empresas capacitadas. E nós queremos isso. Por isso que existe um grande investimento para o estado, para a cidade do Rio de Janeiro. Aqui é um pouco de mim, Lindy Tiengo. Tenho uma empresa que é associada ao Sindicato de Tecnologia do Rio de Janeiro, onde encontro diversas oportunidades. Uma delas é falar para vocês, falar um pouco do que o Estado do Rio de Janeiro está fazendo por mim, está fazendo por diversas empresas, inclusive pode fazer para empresas internacionais. Um grande abraço e muito obrigada. Seguiremo adesso il signor Alexandre Dal Forno, Head of Corporate Marketing IoT della TIM. Ci parlerà degli impatti dell'implementazione del 5G in Brasile. Alexandre Dal Forno lidera il team di marketing per il settore corporativo IoT nella TIM Brasile, nonché è responsabile nella impresa per il progetto 4G nel campo. Con oltre 20 anni di esperienza nel mercato di telecomunicazione, è dottore in telecomunicazione e professore dell'Università Federale Rio de Janeiro, nel gruppo della TIM dal 2000. Sentiremo adesso il suo video. Bom, obrigado pelo convite. Estou aqui para falar um pouquinho sobre o 5G, né, os impactos do 5G no Brasil e um pouquinho sobre o que a gente tem feito na indústria 4.0 também. Resumo rápido, né, dos potenciais do 5G na indústria 4.0. Bom, falar rapidamente sobre tecnologia, né, sobre a evolução das redes móveis, né, que passam aí pelo início, né, pelas redes de primeira geração, segunda geração, terceira geração, e chegam finalmente às redes LTE, ou redes também conhecidas como redes 4G. E trouxeram, né, e têm trazido já uma grande evolução das redes móveis, trazendo taxas de transmissão, né, e potencial de comunicação, transmissão de dados já bastante relevante. Estão chegando aqui da ordem de 2 gigabits por segundo, aí, do total de uma única célula. Porém, o 5G, ele traz um impacto muito relevante em relação à banda, muito por conta do espectro que ele trabalha, com frequências mais altas, onde você tem uma largura de banda maior, né, e com isso essa largura de banda traz, juntamente com algumas melhorias que ele traz de eficiência espectral, traz uma garantia, né, um ganho de throughput, de velocidade, mais de 10 vezes em relação ao 4G. Então, isso é uma das primeiras vantagens do 5G, né, que ele traz velocidades como se fossem velocidades de fibra ótica, né, só que num dispositivo móvel, num dispositivo sem fio.
Então, essa é uma evolução muito grande, dentre outras que eu vou falar daqui a pouquinho na apresentação. Bom, falando um pouquinho sobre as motivações socioeconômicas do 5G. Eu trouxe algumas delas aqui, né, para a gente conversar, né, sobre, por exemplo, o carro autônomo, né? Então, na área automotiva, você tem uma grande vantagem, né, de você ter, eu vou falar daqui a pouquinho sobre a baixa latência que o 5G tem, né, na parte de energia, na parte de transportes públicos, né, você conseguir trazer a internet, conseguir trazer todo o controle desse transporte público, segurança também, né, com vídeos de alta definição, a parte toda de entretenimento, onde você tem, né, trazendo essa alta velocidade, baixa latência, consegue trazer grandes vantagens aí e benefícios, gerando novos negócios, né? Então, essa é realmente a motivação que vai gerar novos negócios vinculados a essas características do 5G. E também na parte da saúde, né? Saúde, onde você começa, você pode, né? E tem já vários casos de uso mostrando cirurgias à distância, né? Você tem grandes especialistas que conseguem fazer cirurgias por conta da baixa latência do 5G, da alta velocidade, cirurgia à distância, controlando robôs, controlando, né, todo um aparato que está se comunicando via 5G. E na manufatura, que eu vou falar mais à frente, sobre o impacto na indústria 4.0, que é talvez uma dos maiores impactos do 5G aí, dentro da indústria, né, dentro da economia no país. Bom, e quais são as principais dimensões, né, ou pilares que nós temos do 5G que vão alavancar alguns casos de uso que estão aqui embaixo, né? A ultra banda larga, a primeira delas, né, que é transmissões em altíssimas velocidades, onde você tem aqui como caso de uso, né, o mobile broadband, o MBB, onde você vai trazer velocidade de gigabits por segundo para o seu smartphone, certo? Isso traz, né, não precisa ser um smartphone necessariamente, mas um dispositivo móvel, como mostra na foto aqui, um óculos, né, de realidade virtual. Também o FWA, que é o Fixed Wireless Access, que é onde você substitui o acesso por fibra por um acesso sem fio, então com altíssima velocidade. Então essa altíssima velocidade traz, né, você casos de uso onde você consegue endereçar problemas existentes, como o caso do FWA, e novas oportunidades aí com realidade virtual, realidade aumentada, que hoje é mais complicado de você endereçar de forma móvel por conta da velocidade do 4G. Bom, no outro lado, a ultra latência baixa, né, ou baixa latência, de 1 e 5 milissegundos, que habilita vários casos de uso na parte de indústria, né, emissão crítica. Então, aqueles caminhões autônomos, né, máquinas autônomas que estão operando numa planta industrial, seja ela a céu aberto ou uma indústria de transformação num chão de fábrica, por exemplo, onde você precisa se comunicar com as máquinas de baixíssima velocidade, baixíssima latência, né? Então, rápido, né? Com a velocidade muito rápida, e isso o 5G traz, né, como parte dos requisitos básicos dele. E o terceiro e último é a ultraconectividade, quer dizer, você ter uma rede massiva IoT, mais de milhares de dispositivos por quilômetro quadrado. Isso hoje, quer dizer, tem uma certa dificuldade com 4G para fazer essa densidade muito grande de dispositivos móveis, né? Mas o 5G endereça isso de forma básica e você consegue com isso trazer aí o futuro, né, de você ter vários dispositivos conectados na sua residência, por exemplo, não conectados à sua rede Wi-Fi, mas sim a rede móvel diretamente. Então, é o chamado IoT massivo. Bom, em alguns casos de uso, né, trazendo aqui esses dois últimos slides que a gente falou sobre, né, os pilares ali, o 5G, né, e mais algumas áreas em que você tem um impacto maior do 5G. Alguns casos de uso aqui, por exemplo, na massiva IoT, né, então, tanto smart cities, smart home, né, os devices que você consegue vestir, tipo relógios, né, e no futuro aí roupas, onde você consegue com essas roupas tirar informações do que está acontecendo no seu corpo quando você pratica um esporte, coisa assim. Então, você ter a possibilidade de ter milhares de dispositivos conectados numa área pequena. A parte
parte de missão crítica, como eu falei, então, a carro autônomo, né, indústria de automação, é uma automação de indústria, na verdade, com a indústria 4.0, você conseguir fazer com que o teu chão de fábrica, que a tua planta consiga trabalhar de forma autônoma, a parte de cirurgia à distância, né, na parte de medicina, a parte FWA que eu tinha falado, né, então, substituição do fiber to the home, né, pelo wireless to the home, quer dizer, você conseguir apenas com um equipamento e uma antena na sua residência ter uma conexão similar a uma conexão de fibra ótica, né? Então isso traz aí um ganho e uma velocidade muito grande na implementação da ultra banda larga nas residências. E o mobile broadband com a realidade aumentada, a realidade virtual, né? O vídeo em 4K sai em 8K, né? Que agora algumas TVs já estão chegando. E o mobile cloud computing, que é você trazer, né, o processamento mais perto do seu dispositivo, né? Então, com isso, você conseguir tirar o processamento do dispositivo e levar para a nuvem, numa nuvem mais próxima do seu dispositivo final. Então, alguns casos de uso interessantes, né, que o 5G endereça, e com isso vai conseguir gerar, né, uma infinidade de novos negócios, né? E isso vai trazer justamente o que traz esse slide aqui. Então, esse slide mostra o que o Ministério da Economia, né, fez, uma nota técnica deles, mostrando que no Brasil o 5G vai trazer até 2035 mais de 250 milhões aí, né, de ganho, né, na indústria brasileira. Então, o impacto no setor de atividade econômica vai ser muito grande, muito por conta de tudo isso que a gente acabou de falar, né, de baixa latência, alta velocidade e o IoT, né? Sem dúvida, o IoT, a implementação do IoT massivo vai trazer aí um grande ganho em novos negócios, né, para a indústria, para o mercado brasileiro como um todo. Bom, falando um pouquinho agora sobre a indústria 4.0, né, trazendo 5G para a indústria 4.0, que é um daqueles itens lá, um daqueles ramos, setores que a gente, que eu acabei de falar, né? Então, a indústria, ela passou por várias revoluções, né? A quarta revolução industrial, ou a indústria 4.0, ela fala, né, de você ter, né, pessoas e coisas conectadas no chão de fábrica, né, numa indústria, e isso traz, com certeza, a necessidade de você ter uma transmissão, né, uma velocidade de transmissão muito grande. Então, não só a velocidade de transmissão, como baixa latência também. Então, as características que o 5G endereça. Então, o 5G, ele passa a ser o grande habilitador dessa indústria 4.0. Então, alguns casos de uso aqui da indústria 4.0 que a gente consegue endereçar com o 5G. Então, o primeiro deles é o veículo autônomo, né? Onde você tem, hoje já, veículos autônomos trabalhando em chão de fábrica, né? Em minas, por exemplo, minas de exploração, aí, onde você tem caminhões autônomos e tudo mais. E você, com o 5G, consegue trabalhar com a baixa latência do 5G, garantir, né, uma comunicação com qualidade de serviço, né, e uma cobertura que atenda a essa necessidade desses veículos que trabalham sem nenhuma supervisão, né. A parte de operação e manutenção, né, com a realidade aumentada, onde você consegue saber o que está acontecendo, né, chegar com um tablet na frente de um equipamento, você consegue saber os parâmetros desse equipamento e, com isso, você saber se ele está operando de forma correta ou não, né? Você conseguir ter dispositivos que vão medir de forma automática parâmetros desse equipamento e você conseguir fazer, né, uma predição, né, de parada, por exemplo, para que ele pode quebrar, ou só fazer uma parada programada antes que isso aconteça. A parte de vídeo monitoramento, né, e analytics, que é algo que está evoluindo muito, onde você tem uma câmera, por exemplo, fazendo uma supervisão num carro depois que ele foi produzido e pintado, para ver se tem alguma falha na pintura. Então, isso tudo o 5G consegue transmitir essas imagens de altíssima resolução, né, com altíssima velocidade, e com isso fazer que o analítico seja efetivo, né, você consiga fazer esse processamento na ponta. Né. O apontamento, né, a comunicação e gestão de pessoas, que é o item 5 aqui, onde você tem a parte de voz, que também o 5G traz, e aí com isso você consegue fazer a gestão de pessoas nesse chão de fábrica. E por último, a parte de monitoramento, né, de ativos, onde você tem toda a parte de IoT, né? Então você conseguir
saber onde está um ativo nessa sua planta e, com isso, fazer a gestão, né, desses ativos que você tem por essa planta industrial. Então, alguns dos casos de uso, né, trouxe aqui 5 casos de uso que endereçam e que o 5G ele consegue endereçar e resolver esses pontos, né, esses casos de uso que estou trazendo dos 4.0. E aqui uma das soluções, só para mostrar a parte de rede privada, né, quer dizer, o 5G ele permite você ter uma rede privada onde você tem, né, alguns pontos de acesso, né, de rede, onde já estão iluminando o 5G aquela indústria, e que essa solução de rede privada ela consegue endereçar, né, todos aqueles 5 itens que a gente falou, 5 casos de uso, né, com cobertura, mobilidade, né, então segurança, porque é uma rede estanque, é uma rede, né, totalmente desconectada com a rede pública, traz capacidade, né, a parte toda de suporte IoT. Então, realmente, ela tem as características de uma rede a Wi-Fi, só que com muito mais segurança, muito mais velocidade, baixíssima latência, que é o que precisa para você ter a indústria 4.0 rodando de forma efetiva, né? E, por último, algo que nós estamos fazendo aqui no Brasil, né, a TIM é uma das pioneiras nessa parte de indústria 4.0, né, endereçando com 5G, com o próprio 4G também já há alguns meses atrás aí. Nós desenvolvemos uma parceria junto com a Nokia, né, junto com o Senai, onde a gente trouxe para o Senai Open Lab uma estrutura de 4G, de rede privada 4G, onde nós temos aí um robô conectado, né, com essa rede 4G. Temos algumas soluções de realidade aumentada que mostram justamente quanto efetivo é você ter uma rede privada, né, operando, né, numa indústria, no chão de fábrica, e quanto isso traz de vantagem aí e ganho de eficiência para a indústria, aí, né, habilitando realmente a indústria 4.0 no Brasil. Então, são algumas das nossas iniciativas já da TIM no setor de indústria 4.0, já precavendo, né, ou já trabalhando antes do 5G chegar, e com o 5G, com certeza, isso vai ter uma evolução muito mais rápida. Né? Bom, então, era isso que eu tinha para falar. Eu agradeço mais uma vez o convite, né, grazie mille pelo convite, e infelizmente meu italiano é muito, muito pobre, mas obrigado mais uma vez aí, e boa tarde. Ora passiamo al nostro ultimo relatore, al video del signor Marcos Ferrari. Lui ci parlerà delle opportunità per le aziende nel settore 5G in Brasile. Marcos Ferrari è presidente di Sinditele Brasil, dottore in economia presso l'Università Federale di Rio de Janeiro. È stato direttore di infrastruttura e governo della Banca Nazionale di Sviluppo Economico e Sociale, il BNDES. Fu segretario di affari economici del Ministero della Pianificazione dal 2016 al 2018 e precedentemente fu sottosegretario delle politiche economiche del Ministero brasiliano del Tesoro. Inoltre è stato presidente della Fondazione di Sostegno alla Ricerca dello Stato Brasiliano del Spirito Santo. Ascoltiamo allora la registrazione del signor Marcos Ferrari. Olá, meu nome é Marcos Ferrari, sou presidente da Conexis Brasil Digital e represento as operadoras aqui no Brasil. Bom, eu vou falar um pouquinho sobre o 5G e começo aqui falando sobre os gargalos da implantação do 5G no país. Nesse evento, estou falando especificamente como presidente do CNT, Federação Nacional da Tecnologia de Informação e Comunicação. E aí, eu aqui comunico para vocês, vou passar para vocês quais são o panorama geral de 5G no país. Começo falando dos gargalos. Tá? Bom, o primeiro gargalo que temos é justamente em relação à instalação de infraestrutura no país. Aqui no Brasil, cada município tem uma lei específica para instalar antenas e infraestrutura de modo geral de telecomunicações. Para vocês terem uma ideia, está falando de 5 mil municípios, mais de 5 mil municípios. E cada município tem uma lei específica. Então,
como elas não são uniformes, acaba gerando dificuldades de uniformização da liberação para instalar antenas no país. Como o 5G precisa de muito mais antenas, isso ainda é um cagalo. O mais avanço que possa ter, temos agora recentemente regulamentada a Lei Geral de Antenas, a nível federal, mas cada município tem que adequar a sua legislação à legislação federal. De tal maneira que ainda consideramos esse ponto um certo gargalo. Bom, ainda não está claro para a gente, né, para o setor de maneira geral, como será o tratamento dado aos fornecedores de 5G no país. O que nós defendemos é que tenha garantia absoluta do princípio da liberdade econômica. Nós defendemos esse princípio porque justamente ele é o que leva ao avanço na economia, o que leva ao avanço da sociedade, né, por meio da competição, gerando ganhos de produtividade e competitividade. Então, esperamos que, de fato, tenhamos aí, que não tenhamos, melhor dizendo, nenhum tipo de restrição a nenhum fornecedor de infraestrutura. Bom, também temos ainda um ponto em aberto, que é justamente a convivência do 5G com as TBROs, né, mais conhecidas como parabólicas. No Brasil existe um serviço, talvez em outros países não exista, que é a TV transmitida diretamente por satélite. Não é um serviço regulamentado no país, mas de fato existem várias famílias que dependem desse tipo de serviço. E o 5G na parte 3.6 é justamente onde vai ter algumas possíveis interferências com a TVRO. De tal maneira que precisamos ter uma solução para que essas famílias não fiquem desassistidas. O que nós defendemos é que tenha uma solução, né, que tenha o menor custo possível para a sociedade. Tá? Então, nós fizemos alguns testes com alguns filtros das parabólicas, né, que permitem fazer essa convivência do 5G com as TVs parabólicas, de tal maneira que possamos avançar ao menor custo possível, sobrando mais recursos para fazer os investimentos. Bom, o quarto gargalo, né, o quarto ponto que eu ainda considero relevante, né, é justamente a tributação no país sobre a IoT. Né. Bom, de maneira geral, a tributação no país é muito elevada, tem uma taxa tributária acima de 30% a níveis de países desenvolvidos. No que diz respeito especificamente ao telecom, nossa carga tributária chega a quase 50%. No IoT, praticamente inviabiliza o 5G, porque o custo tributário é maior do que a receita média líquida de cada dispositivo. Então, a princípio, nós temos um déficit hoje, já, em cada dispositivo, de R$ 2,73. Já existem projetos no Congresso para resolver esse ponto, mas de fato ainda hoje é gargalo. Né? O último ponto que nós defendemos, obviamente, tem um leilão focado em investimento e em cobertura. Tá? Ou seja, defendemos um leilão que seja não arrecadatório, que foque no investimento, no crescimento econômico e na geração de emprego e renda. Bom, esses são os gargalos, são 5 gargalos que ainda temos que resolver no país. Tá? Avançamos muito, volto a reforçar isso. Tivemos uma nova lei de telecomunicações aprovada e sancionada no ano passado, mas ainda temos alguns pontos a serem resolvidos. Bom, o 5G no mundo, acho que todos já têm uma noção muito, muito grande, né? Está sendo ainda desenvolvido, né, em todo o país. Já existem 89 redes espalhadas em 42 países, de tal maneira que há uma previsão de que teremos até 2025 em torno de 1,2 bi dispositivos disponíveis na sociedade de maneira geral. Tá? No Brasil, as principais operadoras no qual eu estou aqui representando já estão testando a nova tecnologia em várias áreas em várias cidades. Bom, do nosso lado, temos um amplo debate com o governo, a previsão que o leilão seja em 2021,
Nós defendemos que seja no segundo semestre de 2021, para que justamente esses gargalos possam ser resolvidos até lá. O que nós encontramos no país hoje é justamente um ambiente muito favorável para a discussão em relação ao tema. Então, o governo está muito aberto em receber o setor e as demandas da sociedade para fazermos uma conversa ampla, transparente, para definirmos o futuro do 5G aqui no país. Bom, são as perspectivas futuras do 5G aqui no Brasil. O Brasil é um país tem uma economia muito rica, muito abrangente. Estamos do agronegócio por diante. Temos uma indústria que possui várias áreas com inovação tecnológica, né? E um mercado consumidor muito amplo. Temos mais de 200 milhões de habitantes, o que nos garante que haverá espaço para explorar o 5G justamente nos mercados verticais. Tá? É uma nova forma de explorar as redes de infraestrutura e telecomunicações aqui no país. Né? O 5G vai permitir justamente maximizar, né, o uso da infraestrutura, não só para o mercado diretamente consumidor, como também para o mercado B2B, né, justamente para outros setores poderem se desenvolver a partir do 5G. Bom, aqui no Brasil a gente está falando de várias aplicações, né? Desde rebanhos conectados, agricultura conectada, lavoura conectada, até aplicação dentro das empresas, via inteligência artificial e outras aplicações que o 5G irá permitir, né? Também pelo IoT. Bom, de maneira geral, a aplicação do 5G no país irá dar um grande salto de competitividade. Né? O Brasil está sempre correndo atrás da última tecnologia e o 5G fornece uma possibilidade de fazer um catch-up de maneira muito rápida. Né? Talvez importando o distanciamento do país em relação ao resto do mundo que respeita a competitividade e produtividade em todos os setores da economia. Bom, com esses três aspectos de perspectiva, né, futura do 5G do país, a plena exploração dessas possibilidades estão certamente atreladas a uma completa segurança jurídica e regulatória. Tá? A nossa agência reguladora é uma das melhores do mundo, né, tem um amplo um quadro técnico, né? Os técnicos da agência são técnicos de altíssima qualidade, né? Com muito conhecimento sobre o assunto. Nos 20 anos, pouco mais de 20 anos, o mercado foi privatizado aqui no país, os ganhos para a sociedade são enormes. Né? Antes nós tínhamos um setor dominado por uma única empresa que era estatal, em 97 foi privatizado, e hoje temos grandes frutos positivos dessa nova organização do setor, né? De tal maneira que esperamos ter com o 5G, né, mais uma vez, essa certeza, essa segurança jurídica e regulatória para que os investimentos possam, de fato, ter os retornos esperados, né? E para que nossos investidores possam ter garantia de que o investimento estará sendo bem feito. Então, são essas as minhas considerações. Queria mais uma vez agradecer o convite de estar aqui representando a Conti, também falando em nome da Conexus Brasil Digital, que representa as operadoras de comunicação do Brasil. Muito obrigado. Siamo noi che ringraziamo Marcus Ferrari per l'interessante presentazione. Scusate perché il cellulare squilla proprio in questo momento, ma comunque ringraziamo a tutti i relatori che hanno fatto queste interessanti presentazioni che danno alle aziende italiane che ci seguono una nozione della dimensione del mercato brasiliano e anche della dimensione delle opportunità che si presentano per il mercato di IT in una maniera generale, ma anche e soprattutto per quanto riguarda, per quello abbiamo scelto insieme alla Camera di Commercio Italiana di Rio Grande do Sul, abbiamo scelto un subsegmento che è quello del 5G,
perché capiamo che siamo in procinto di implementazione di questa tecnologia in Brasile e quindi sappiamo che ci saranno grandissime opportunità per aziende brasiliane che già operano qua, ma anche per le aziende italiane che vogliono avvicinarsi al mercato brasiliano, dove ci saranno queste opportunità e credo anche la possibilità di stabilire delle partnerships con gli enti che sono qua rappresentati. Quindi vi invito caldamente a, ad inviare le vostre domande qua. Abbiamo già ho visto un paio di domande. Io cederò la parola al nostro interprete che è qua presente, Riccardo. Tu Riccardo puoi cominciare lì dalla prima domanda e così andiamo avanti così e facciamo le traduzioni sia dalle domande che sono scritte, credo che siano per adesso domande che sono state inviate da rappresentanti di imprese italiane in italiano, quindi vanno tradotte per i nostri relatori. Grazie. Bom dia a todos, bom dia a tutti. A primeira pergunta é se algum palestrante aqui tem uma previsão de quando vai iniciar o serviço 5G no Brasil. Se alguém pode, se alguém tem alguma ideia, o leilão, depois a implementação. Pode falar. Posso falar também, eu acho que a Alexandre complementa. Bom, a expectativa do leilão saia no próximo ano, 2021. O governo tem falado no primeiro semestre, mas talvez seja mais provável no segundo semestre de 2021. Esperamos um bocadinho para o Ricardo. Em meados de 2021, primeiro trimestre ou para meados, é isso? Segundo trimestre. Segundo trimestre. Sim. Dunque, abbiamo programmato un'asta per i servizi 5G in Brasile, dovrebbe essere stato previsto per iniziare all'inizio del 2021, ma in tutta probabilità occorrerà dopo il terzo o quarto mese del 2021, verso maggio a giugno, così. Mais algum outro comentário? O edital, Ricardo, talvez de maneira a aplicar o 5G de fato, levaria acho que um ou dois anos para ter o 5G na ponta para o consumidor. Bom, na oferta pública, forse dopo l'asta, l'offerta pubblica dovrà occorrere in uno o due anni per avere l'implementazione del servizio al consumatore. Mais algum comentário? Não. Qualquer outro comentário? Alexandre, você gostaria de complementar com alguma informação? Eu acho que o Marcos foi bem completo. Eu acho que realmente temos uma grande expectativa de que saia, né, no primeiro semestre do ano que vem. Eu acho que é a expectativa de todo o mercado. E realmente depois vem a implementação, que realmente tem outro desafio aí que o Marcos apresentou muito bem na apresentação dele, de infraestrutura e tudo mais, né, que realmente deve ficar nos próximos dois anos aí. Na sequência. Dunque, siamo abbastanza ottimisti che l'asta, cioè, occorrerà il primo semestre del prossimo anno, del 2021, e poi l'implementazione due anni dopo quello, cioè, è più o meno la nostra previsione attuale. Mais algum comentário? Acho que podemos passar para a segunda pergunta, Riccardo. Dunque, la seconda domanda qui. A segunda pergunta se trata se vai haver algum tipo de financiamento, facilidade para uma empresa de porte pequeno ou médio que quiser vir da Itália para se instalar nos estados ou Rio de Janeiro ou Rio Grande do Sul. Se está previsto algum tipo de financiamento, recurso financeiro, facilidade, alguma coisa. Algum incentivo, né? Algum incentivo. Que os estados ofereçam. Então, vamos perguntar isso primeiro para a Lindsay, que é a Lindsay Tiengo, que é representante que é a diretora do Sinditec, representando aqui o estado do Rio de Janeiro. Em seguida, a palavra fica com Rafael Krug, representando a CEPROGS, portanto, o estado do Rio Grande do Sul. Por favor, Lindsay. O IoT está relacionado
a tecnologia. E justamente por isso, ele pode ter incentivos, tá, do Sinditec, do Serratec e também da Firjan, como eu apresentei. Eu vou falar um pouquinho mais, mas você já pode traduzir. É o TI, tá? Você diz isso nos investimentos em TI em geral, é isso? Isso. Vou falar um pouco mais depois. Dunque, gli investimenti in IT, ci sono delle previsioni, ci sono i sindacati di Rio de Janeiro, Sinditec, Firjan qual foi Serratec. O outro? E la Serratec prevedono dei finanziamenti o degli agevolazioni per quello, sì. E aí, continuando? E a única coisa, né, que eles precisam é estar instalados no Rio de Janeiro, tá? Pelo menos a parte de CNPJ precisa estar aqui. E com isso tem incentivo de financiamento total, tá? De você ter parcelamento, parte desse financiamento você paga e parte não. E também participar dos laboratórios, tá? De acompanhamento, de testes dessas tecnologias. Bom, allora, dunque, per avere queste facilità o agevolazioni, c'è una unica esigenza, che è la persona giuridica, la sede della persona giuridica deve essere localizzata nello stato di Rio de Janeiro. Con quello si riesce ad ottenere finanziamenti in parte o in totale e la facilità di utilizzazione dei laboratori localizzati anche a Rio de Janeiro. Sì? Mais alguma coisa? No, só isso mesmo. È quello, per Rio de Janeiro sono quelle le considerazioni. Adesso parla in rappresentante. Desculpa, pequenas sim. E médias empresas, tá? Grandes empresas também, mas aqui nós estamos focando em pequenas e médias. Também recebem esse incentivo. Qui parliamo soprattutto delle piccole e medie aziende, le grosse aziende anche sicuramente, ma qui si parla della possibilità di cui abbiamo parlato adesso, sono possibilità anche per le piccole aziende, piccole e medie. Então, agora, o representante Perfeito. Do Rio Grande do Sul. Pelo Rio Grande do Sul, nós temos um programa chamado InovaRS, que é um programa de inovação que busca trazer empresas de tecnologia para o estado, também que precisam ter realmente a sua sede no próprio estado, como na questão do Rio de Janeiro. Aí, Ricardo, acho que... Sim. Al Rio Grande do Sul c'è un programma proprio per quello che si chiama la Nova RS, è un programma che si tratta per le aziende che sono interessate nell'innovazione e anche in tecnologia per sviluppare quello nel mercato e anche lì l'esigenza è di installarsi o localizzarsi, la sede della ditta deve essere localizzata, installata nello stato di Rio Grande do Sul. Ao mesmo Sim. tempo, nós temos uma rede muito grande de parques tecnológicos que também buscam incentivos juntos ao governo brasileiro, inclusive. Abbiamo anche qui una rete molto diffusa di parchi tecnologici, di parchi tecnologici che anche cercano assieme al governo federale degli incentivi. Sim. E que com Opa, alô? Sim. Ah, tá, ok, tá. Aí deu a conexão. Estamos te ouvindo, Rafael. Perfeito. Tá, estamos perfeito. E por fim, temos também a questão da própria lei da informática, que é uma lei federal, que permite também ter algumas questões de impostos que poderiam ser, de certa forma, reduzidos para poder produzir no país. Tanto que muitas empresas internacionais acabaram se instalando no Rio Grande do Sul, dentro dos nossos parques tecnológicos, como a questão da SAP, como a questão da própria HP, a Dell, inclusive. Daí a gente tem mais questão de fabricantes mesmo. Né? A lei da informática é a federal. É a federal, acho que isso. Com isso vocês conseguem benefícios Sim. do Estado. Sim. Quer dizer, o Estado tem essa previsão na lei federal para obter benefícios
no Estado. É, é o Estado, a gente acaba, o próprio Estado acaba trabalhando junto. Tá bom. Dunque, mas é uma lei que ajuda todos os Estados. Todos os Estados, isso. Sim, isso. Sim, sim. Que permite que cada Estado defina uns incentivos. A grande diferença é que no Rio Grande do Sul a gente tem uma mão de obra, tem uma capacidade bastante alta, bastante elevada na questão da qualidade. Tá. Dunque, allora, questo vale per tutto il paese, ma qui in Brasile c'è una legge di informatica, è una legge federale, che però, cioè, trasferisce allo Stato, diciamo così, dà allo Stato la possibilità di avere e di offrire degli incentivi fiscali, che è stato molto ben impiantato nello Stato di Rio Grande do Sul, dove c'è anche la manodopera già abbastanza qualificata e dove ci sono delle aziende conosciute in tutto il mondo, come la SAP, la Dell e l'HP, che si sono già installate nello Stato. Cioè questa legge di informatica è anche consegna degli incentivi fiscali. Sì, mais alguma coisa? Não, eu acredito que seja isso. E, dunque, agora vem mais. Deixa eu tenho que ler agora aqui. É uma demanda qua que praticamente Christian Zovico, Felipe Gianluca Cattignani. Felipe Olinto aveva domandato questo, quindi è già stato risposto, sì. E andiamo a Gianluca Cattignani. Sì. Us commissario automatico, ci sono già degli accordi. O 5G representa já uma oportunidade para alguns setores muito importantes, como o setor automotivo. Já existem, por acaso, alguns acordos já celebrados, já feitos com empresas multinacionais italianas, como a própria Fiat, para a implementação do 5G, dessa nova tecnologia? Existem já esses acordos feitos entre empresas italianas e com o 5G? Posso responder? Na verdade, não temos nada ainda celebrado, né? A TIM é uma das operadoras que está começando alguns testes em algumas regiões do país. Alguns dos testes, eles realmente endereçam aplicações B2B, né? Aplicações do segmento corporativo. Sem dúvida, o segmento da indústria de transformação, né? É um dos segmentos que vai ser muito beneficiado com 5G. Porém, atualmente, nós estamos trabalhando muito com redes privadas em 4G para endereçar já, enquanto nós não temos o 5G liberado, né? Endereçar já esses desafios da indústria de transformação com redes móveis e depois, né, fazer justamente esse trabalho de upgrade para a rede 5G. Ok, per rispondere al signor Cattignani, non abbiamo ancora nel 5G degli accordi già fatti tra aziende italiane multinazionali e cioè qui in Brasile con il 5G. Quello che per esempio la TIM ha già ottenuto, ha già fatto, la TIM ha già fatto dei test, certi test, questi, quello sì, però come implementazione abbiamo delle reti private 4G che prevede questa implementazione assieme e la migrazione per la rete 5G, quando essa será já implementada? Eu gostaria de acrescentar falando algumas das cidades, tá? Nós temos, né, os principais polos, São Paulo, Brasília, Belo Horizonte, Rio de Janeiro. Sim. E temos também pequenas cidades do interior do Rio Grande do Sul, Minas Gerais e Mato Grosso. Então, eles pegaram grandes polos e também empresas pequenas, cidades pequenas. Para fazer exatamente isso que o senhor deu conta. Exatamente. São o nome das cidades que o Alexandre falou. Tem outras, mas eu acredito que essas são as principais, que é interessante, né? Grande empresa, grandes cidades e também cidades menores. Per spiegare un po' più, per dare altri dettagli,
queste reti private in 4G che già funzionano sono già abbastanza diffusi, cioè abbiamo nelle grosse città, quelle sono San Paolo, Rio, Belo Horizonte e la capitale Brasilia, e anche in certi comuni o città più piccole ma regionali abbiamo già questi accordi e questi lavori, cioè assieme questi accordi di reti private 4G con industrie. Ma sempre non 4G. Confuso. Scusa. Sim, pode falar. Eu acho que, só para não ter confusão, eu acho que essas iniciativas que a Lindy falou são iniciativas de teste que foram feitas não só para a TIM, por outras operadoras também. A TIM, recentemente, ela divulgou que vai estar fazendo a implementação do 5G em 3 cidades no Brasil, uma em Bento Gonçalves, outra em Itajubá, se não me engano, no interior de Minas. Itajubá e Três Lagoas. Exatamente. Então, são as 3 cidades que a gente vai estar implementando, tá? O 5G, mas na linha justamente de UFWA. Então, o UFWA, que é o Fixed Wireless Access, vai ser a primeira abordagem dessas 3 implementações aí da TIM. Isso já para qualquer empresa já instalada nesses 3 municípios? Sim, qualquer empresa. Parte? Na verdade, vai ter uma oferta, né, de comercial de banda larga usando o 5G. Quer dizer, banda larga não vai ser uma oferta para mobilidade pura, né? Até porque você não tem smartphones, tem poucos smartphones no 5G, mas é nessa linha. E a partir de quando isso? Olha, eu não tenho as datas exatamente, mas já está sendo trabalhado para implementar. Eu não sei exatamente a data de lançamento comercial. Tá, tá bom. Allora, dunque, abbiamo anche un'altra informazione, che la TIM ha, diciamo, chiuso un accordo con 3 comuni, cioè 3 città più piccole, che si chiamano Bento Gonçalves, Itajubá e Três Lagoas, dove ci sarà offerta, stanno già implementando, iniziando l'implementazione di una rete, cioè è basata sul 5G, ma che si chiama Fixed Wireless Access. Questo sarà, diciamo così, le prime 3 città che avranno questo servizio. E questo già, diciamo, sta già in corso. Eu gostaria di completar, né, o Alexandre até falou, né, questão de mobile. Hoje no Brasil, se eu não me engano, existem apenas 3 aparelhos de celular. Um é Motorola, o outro é Samsung e o outro é da Apple. Tá? E todos eles é mais ou menos entre 5 e 6 mil reais. Ou seja, não é tão fácil, né, para a população brasileira ter acesso a essa tecnologia, a esses celulares. E per chiarire un po' qui, noi abbiamo, soprattutto qui in Brasile, abbiamo per ora 3 telefonini, 3 modelli di telefonini che sono abilitati per lavorare con il 5G. Abbiamo la Motorola, c'è un modello Motorola, un modello Samsung e il modello Apple. E questi 3 apparecchi sono telefoni che costano tra 900 e 1100 euro ognuno, cioè è un servizio molto limitato e anche abbastanza, una tecnologia abbastanza cara al brasiliano per ora. Mais alguma coisa? Ok. E allora, então, lendo uma outra pergunta aqui, que tipo de colaboração as empresas brasileiras podem buscar nas suas relações com as empresas italianas? Quais áreas devem desenvolver essas sinergias? Quem se habilita para essa pergunta? Quem pode responder essa pergunta? Eu posso responder na parte de desenvolvimento de software? Por favor. Claro, pode, por favor. Eu vejo assim, o mercado europeu, as empresas italianas, no caso, elas podem comprar serviços no Brasil. O desenvolvimento offshore do Brasil, como eu falei na minha última frase, no último tópico, está entre os melhores do mundo. E acredito que possa, sim, reduzir os custos
das empresas europeias, no caso italianas, comprando desenvolvimento de software de empresas brasileiras. Cria-se essa conexão, as empresas passam a aprender a trabalhar com eles e aí se inicia uma vida longa. Tenho certeza que os custos são muito mais baixos e a qualidade é internacional. Especialmente à luz do câmbio favorável atualmente, né? Certo? Eu acho que sim, né? Muito favorável. Dunque, nell'area di software, per rispondere al signor Zovicco, nell'area di software, il mercato europeo potrebbe, sì, senz'altro fare dei sviluppi assieme a aziende brasiliane nello software. Il mercato brasiliano di software offshore è abbastanza forte, ben sviluppato, e uno può, le aziende europee possono incominciare a comprare o fare delle prove con quei software brasiliani che sono oggi offerti a costi molto favorevoli, dovuto anche al cambio molto favorevole oggi, e con questa riduzione di costi, questo sviluppo, questo pian pianino si incomincia a lavorare e con questa connessione fatta si prevede un futuro molto brillante e sempre crescente. Mais alguma coisa? Mais alguma coisa sobre hardware? Eu gostaria de colaborar. Sim. Eu gostaria de colaborar. Pode falar, por favor. Claro, claro, por favor. Desculpa. Eu sou da área de Data Analytics, né? Trabalho com ciência de dados, né? Data Science, e eu percebo que justamente com o advento, né, do 5G, principalmente, terá uma grande demanda por dados e por análise desses dados. O Brasil está correndo bastante, né? Nós temos soluções bem interessantes, mas eu acredito que a velocidade com que o Brasil está se desenvolvendo falta um pouco de, talvez, de sinergia, de ajudar essas empresas. Então, eu vejo que as empresas italianas ou até outras empresas internacionais podem criar parcerias com as empresas brasileiras para impulsionar essa parte de análise de dados. Para o mercado brasileiro? Para o mercado brasileiro. Ok. E falando anche di un mercato crescente in Brasile, che è il mercato di data analytics, cioè questo è un mercato che sarà sempre più importante, più crescente, in crescita con il 5G, e ci sarà una domanda molto grossa per l'analisi di questi dati. E io questo che vedo è una sinergia molto grossa con le aziende italiane, perché le aziende brasiliane non hanno ancora sviluppato tutte le loro tecnologie, hanno la domanda per i servizi è molto grande, e manca però alle aziende brasiliane questo, diciamo, il know-how, e allora questo potrebbe essere offerto per le aziende italiane sicuramente. Io acredito assim che o Brasil sta se desenvolvendo bastante, então é uma oportunidade também das empresas italianas, digamos, estarem surfando nessa onda. Eu não sei como você poderia traduzir. Tem a menor ideia. Oi. Il Brasile si sviluppa molto in quest'area di data analytics e credo che le aziende italiane riusciranno a offrire i servizi. Cogliere questa opportunità. Sì, e prendere questa opportunità per aiutare le aziende brasiliane anche. Ricardo, só complementando, o Brasil ele tem um conhecimento muito grande da questão financeira. Nós conseguimos hoje fazer a questão de automação de sistemas financeira de uma forma extraordinária. Temos uma questão de desenvolvimento de tecnologia para agronegócio, que isso é muito importante e que pode ser colocado para em qualquer lugar do mundo. Então nós temos hoje know-how para poder fazer isso, sem dúvida nenhuma.
E, principalmente, nós temos a questão que eu acho que é muito importante, que nós temos a questão de ser muito culturalmente próximos aos italianos. Isso tem que ser colocado. Que esses laços, eles não são de agora. Eles já são de bastante tempo e que nós podemos estar trabalhando com eles e eles podem pegar, porque o nosso mercado ele é bastante grande. Nós temos muitas soluções desenvolvidas no nosso mercado. Seria nesse caso para a gente na exportação desses serviços? Ou na exportação ou para fazer, porque tem muitas empresas que estão fazendo de forma híbrida, desenvolvendo um pedaço lá e um pedaço aqui, até para começar de redução de custos. Tá bom. Abbiamo anche un mercato, abbiamo in Brasile abbiamo un mercato sviluppato, molto ben sviluppato, che è questo mercato di sistemi finanziari. Abbiamo anche sviluppato e siamo già avanzati nello sviluppo delle tecnologie di agribusiness con applicabilità mondiale, e culturalmente siamo, diciamo, cugini, siamo molto vicini, la cultura italiana, la cultura brasiliana, abbiamo dei legami di centinaia d'anni, e questo si può essere, diciamo, si può approfittare di queste vantaggi per sviluppare sia il nostro mercato domestico con aziende italiane qui, aiutando nello sviluppo di questi sistemi, e anche sfruttando questi sistemi brasiliani forse per mercati ad estero. Cioè le due, diciamo così, ci sono. Nel caso in cui ci siano delle soluzioni che noi come Camera di Commercio abbiamo già testimoniato, tanti di questi accordi di coproduzione, di produzione fatta in partnership tra le aziende locali e le aziende estere, cioè una parte sviluppata all'estero, una parte sviluppata qua e poi c'è un prodotto finale e che si approfitta anche della, io sto complementando, non sto traducendo quello che ha detto Rafael, è la nostra esperienza come Camera di Commercio che ci mette come ponte tra i due mercati e vediamo che nel settore di IT, è uno di questi settori, così come nel settore di biotecnologia, si vedono tanti di questi casi in cui aziende italiane e aziende brasiliane fanno delle partnership molto produttive in cui c'è una coproduzione, cioè, e si coglie anche l'opportunità che l'azienda brasiliana offre di introduzione nel mercato locale. Quindi ha già tutti i rapporti, c'è questa vicinanza che ha menzionato Rafael, la vicinanza culturale, e sommata a questo c'è anche l'introduzione nel mercato, nella cultura di business brasiliano, che è molto importante. Sono forze che si aggiungono e poi possono portare dei risultati molto, molto piacevoli. Questo. Io gostaria di completare o Rafael, posso? Pode. Pode, Lindsay, mas temos que ficar atentas aqui ao tempo, porque ainda temos aí duas perguntas para responder, ok? Tá, prometo que vou ficar caladinha depois. O Rafael falou com relação a know-how, eu acredito que é muito importante falar de know-how de bancos e seguradoras aqui no Brasil, relacionado à segurança, tá, dentro da área de TI, e também relacionado a análises preditivas e prescritivas, ou seja, análises de futuro, tá? Que está relacionado justamente a Data Analytics e também a parte de inteligência artificial. Então, e essas empresas utilizam laboratórios, startups, pequenas e médias empresas, para fazerem testes, para depois serem aplicadas dentro dessas instituições, dentro dessas empresas. Dunque, abbiamo anche, abbiamo qui in Brasile un certo know-how, abbiamo delle banche, delle ditte assicuratrici che utilizzano e che sono già abbastanza expert, cioè abituate a lavorare con la sicurezza in TI. E hanno delle analisi, fanno delle analisi predittive e prescrittive
sono già abbastanza abilitate anche su quello. Eu não, agora eu não sei mais o que você falou depois disso, índice, mas... Inteligência artificial também. C'è anche l'intelligenza artificiale, il AI. E eles fazem parcerias com pequenas e médias empresas para serem laboratórios e depois implantar isso dentro das empresas e virarem um negócio, um produto dentro dessas grandes empresas. Eles contratam essas pequenas e médias empresas para serem laboratórios. Os bancos e as seguradoras, né? Exatamente, nesse caso específico. Outras também, mas aqui eu estou falando delas. Cioè, in questo caso specificamente, cioè di banche e di assicuratrici, loro anche contrattano ditte piccole e medie per lavorare in laboratorio, cioè per essere il laboratorio per sviluppare queste tecnologie di TI, di TI e di queste analisi di dati. Então, agora o senhor Marco Rizzo aqui está perguntando se a gente faz, usando essas redes LoRa, não sei se isso faz sentido, mas se a gente faz monitoramento, se a gente tem uma cultura de monitorar, de fazer monitoramento via sensores de pontes, viadutos, prédios, se existe essa cultura de monitoramento à distância dessas obras? Bom, eu posso começar. Você quer alguém falar? Edgar, quer começar? Então, deixa a Tim, eu ia. Eu vou falar muito rápido, deixa você complementar, porque eu acho que é muito mais da sua área do que da minha, inclusive. Bom, eu acho que a Tim, o setor de IoT no Brasil tá começando a despontar. Eu acho que o Marcos colocou alguns empecilhos ali que nós temos de questões tributárias e tal, que estão evoluindo. Um setor no Brasil que cresceu muito em termos de IoT é o controle de barragens, justamente pelo problema que aconteceu recentemente. Então, controle de infraestrutura, né, que pode ter risco, é algo que gerou, né, muitas empresas, aí, startups, empresas estruturadas, gerando tecnologia de sensores para esse tipo de controle. Tá? Agora, de uma forma geral, esse controle de prédios e tudo mais está muito incipiente ainda. Tá. Tá. E, bom, a senhora Del Forno spiega che siamo proprio all'inizio, però abbiamo già slanciato un po' i lavori sul Internet of Things, l'IoT. Nonostante dei problemi, cioè di tributari così, ma quello che abbiamo avuto già dopo un incidente del 2019 alla Vale, che è una ditta di minerazione molto conosciuta mondialmente, abbiamo avuto un problema con delle dighe, con una diga che si è rotta e abbiamo avuto molte fatalità. E allora, nel sensoramento, nel monitoramento di queste dighe abbiamo già fatto dell'implementazione, ma soprattutto con questo fuoco, non altre cose, per esempio, non abbiamo ancora altri impianti, altri monitoramenti, una cultura di quello, tolto questo caso specifico delle dighe. È molto incipiente ancora, molto, cioè questa cultura di monitoraggio strutturale è ancora molto all'inizio, soprattutto se paragonata ad altri paesi. Approfitto per fare un saluto a Marco Rizzo, che è nostro associato di SysDev, a cui abbiamo già dialogato molto, hanno una tecnologia molto interessante e che noi vogliamo vedere implementata qua in Brasile. Ciao Marco. Não sei se alguém mais gostaria de complementar a resposta que foi dada pelo Alexandre. Eu ia complementar sendo bem sucinto. A projeção para a internet das coisas no ano de 2020 era de 9,9 bilhões de dólares com hardware, softwares e conectividade e serviços, pensando justamente na automação em larga escala, que ficou frustrado em função da pandemia.
Mas com o 5G e passando a pandemia, esse número para 2021 deve ser bastante expressivo. Então, o Brasil, sim, vai entrar, como os outros países, bastante forte, mas o 5G é a grande preponderância disso, porque aí vai fazer o grande controle e permitir que até um bueiro, um poste de luz, possa ser monitorado. É projeção de crescimento ou projeção de mercado total para 2020? Era de crescimento, incremento? Não, era investir 9,9 bilhões de revenue para esse ano. Tá. Prima della, prima della crisi della pandemia, della crisi del coronavirus, avevamo una proiezione di investimenti per il 2020 nella Internet of Things, nella IoT, di 9,9 miliardi di dollari americani, che non ho, soprattutto dovuto alla crisi, non abbiamo avuto quell'investimento, purtroppo. Acho que interrompeu. Però con il 5G nei prossimi anni. Alô? Interrompeu? Voltou, Riccardo. Opa, desculpa. E allora, cioè, abbiamo stati frustrati, abbiamo perso questi investimenti previsti di 9,9 miliardi di dollari, ma con il 5G nel 21 e dopo negli anni, nei prossimi anni, questo ritornerà e questi investimenti saranno compensati, avremo molto di più. Tá, tem mais uma pergunta aqui. Leio ela em português? Tá. Oi. Sim, por favor, Riccardo. Bem, vocês têm algumas sugestões, de oportunidades que podem, ou algum comentário que possa ser dado a uma empresa italiana no setor para, por exemplo, buscar clientes no mercado brasileiro ou buscar parceiros de negócios no nosso mercado aqui no Brasil? Alguma sugestão para quem está buscando parceiros e clientes aqui no Brasil? Falando um pouco do CEPROREGS do Rio Grande do Sul, nós temos hoje um catálogo de todas as empresas que trabalham na área de tecnologia que podemos estar fornecendo para eles, para que eles possam entender quais são as áreas de atuação para poder fechar algum tipo de parceria com nossas empresas, nosso estado. Então, nós temos uma capacidade e um conhecimento, temos uma plataforma, inclusive, que tem o cadastro de várias empresas com seus serviços. Plataforma tipo um... Plataforma digital. Um aplicativo? Uma plataforma web onde as pessoas podem consultar. Bom, dunque, rispondendo alla questione di suggerimenti e di opportunità per imprese italiane che cercano clienti o partners in Brasile, nel Rio Grande do Sul abbiamo nella CEPROREGS, nell'Unione del Rio Grande do Sul, di ditte là, abbiamo già un catalogo di aziende che lavorano sul TI, con un sito web e con un applicativo per trovare i clienti, il partner in Brasile, in quell'area specifica. Só complementando, Riccardo, che isso também muito em parceria com a Câmara Italiana do Rio Grande do Sul, que somos parceiros. Então, nós procuramos nos aproximar da Câmara Italiana exatamente para poder mostrar as capacidades do software desenvolvido no Rio Grande do Sul pelas empresas, para que a gente possa fazer exatamente essa busca de parcerias. Software desenvolvido com o cadastro dessas empresas, né? É, isso. A gente tem as empresas que têm esse software e vale muito colocar que a gente tem hoje empresas no Rio Grande do Sul que atuam em quase todas as áreas di negozio. Cioè, abbiamo fatto tutto questo in partnership con la Camera Italiana nel Rio Grande do Sul. Questi software sono stati sviluppati, questo software, cioè con tutti questi registri di ditte brasiliane che lavorano su praticamente tutta la gamma di, cioè il legame di tutta il
tutti i software, tutte le aree distinte di questo mercato di tecnologia. Eu gostaria de completar também que, por exemplo, aqui no Rio de Janeiro, e eu acredito também que em outros estados, nós temos essas instituições que contribuem para o fomento, para a inovação. Como falei, né, alguns polos de tecnologia, como por exemplo na região serrana, onde, enfim, você tem ali um conjunto de empresas e empresas que prestam serviço para grandes empresas, por exemplo. Então, se aproximar desses polos, né? E como eu falei, existem editais, existe um portal na internet, ou até mesmo você visitar, e lá você tem toda a orientação, né? Fora isso, também o sindicato, a federação de indústria, né? Que também pode te orientar, e até o próprio SEBRAE. Então, enfim, seria se aproximar dessas empresas, dessas instituições, né, para receber orientações. Mas principalmente os centros tecnológicos, que geralmente eles estão abertos para pequenas e médias empresas. Polos tecnológicos, né? Centro tecnológico, né? Isso. E anche parlando qui di Rio de Janeiro, abbiamo anche tutte queste istituzioni, centri tecnologici, che non solo in Rio de Janeiro, ma anche nella regione montanara dello Stato, che hanno la capacità di ricevere, cioè con tutte le informazioni disponibili anche sulla web, per fornire i dati e le informazioni necessarie per le aziende italiane che vogliono investire o installarsi in Rio de Janeiro. C'è il SEBRAE, ci sono altre organizzazioni a Rio de Janeiro che daranno tutte le informazioni necessarie. Mais alguma coisa? Riccardo? Sim. Gostaria de complementar a pergunta que você me fez, eu acabei não tendo a resposta, eu busquei a resposta aqui. O 5G, as três cidades que a TIM está ativando o 5G já estão ativas, inclusive, tá? E a TIM deve divulgar nos próximos meses aí a oferta do FWA para o setor, tá? Então, só para complementar o que eu não tinha informação. Aquelas três cidades anteriores que Bento Gonçalves, exatamente. Fixed Wireless Access. Allora, pera. Solo per finire qui, cioè per dare gli ultimi dati, essere ben chiaro, le tre città di cui avevamo parlato prima, Bento Gonçalves, Sete Lagoas e Itajubá, il 5G è già stato attivato in quei tre città, in quei tre comuni, nel sistema Fixed Wireless Access, FWA, e sono già disponibili i servizi là. È isso? Il servizio non è disponibile ainda, ele vai estar disponibile nos próximos meses. Scusi, allora, non sono ancora disponibili, ma nei prossimi mesi saranno disponibili alle aziende in quelle tre città. Obrigado. Mais algo? Não, somente só informar que se depois, se quem quiser entrar em contato conosco através da Câmara Italiana do Rio Grande do Sul, a gente disponibiliza o acesso à nossa plataforma. Dunque, per tutti gli interessati, quelli che hanno interesse o vogliono più dati, si può entrare e raggiungere, entrare in contatto con la Camera Italiana a Rio Grande do Sul, che daranno tutte le informazioni necessarie. Mais alguma coisa? Ordinaranno. Allora, Janice, credo che non ci siano altre domande, vero? No, non vedo. Penso che abbiano detto tutto. Vogliamo fare i saluti finali. Io dirò due parole e dopo passo la parola a te per fare la chiusura, ok? No, va benissimo, facciamo insieme. Grazie. Benissimo, allora ringrazio di cuore a tutti i presenti. Vi sottolineo a quelle aziende italiane che sono qui presenti
che questo webinar fa parte del, come ho detto all'inizio, del progetto Stay Export, promosso da Associazione Estero Union Camere, Union Camere, quindi è una joint venture in questo momento delle Camere di Commercio Italiane in Italia con le Camere, con la rete delle Camere di Commercio Italiane all'estero. E quindi le aziende che sono interessate poi a proseguire partecipando di Stay Export, a queste aziende il progetto offre, senza nessun tipo di costo aggiuntivo, la possibilità di avere una sessione di mentoring con specialisti di altissimo livello nell'approccio al mercato brasiliano. Per questo voi dovete, è assolutamente indispensabile che vi mettete in contatto con la vostra Camera di Commercio locale, quindi SISDEV, vi dovete mettere in contatto con la Camera di Commercio di Torino, le altre aziende qua devono cercare la sua Camera di Commercio di riferimento dove hanno registrato e depositato la loro partita IVA, in modo che possano iscriversi a questo progetto senza costi e proseguire con la nostra assistenza, perché noi faremo questo ponte, lo faremo assieme noi qui a Rio per l'approccio al mercato brasiliano di IT. Noi faremo insieme Camera di Commercio Italiana di Rio e Camera di Commercio Italiana di Rio Grande do Sul e troveremo gli experts a seconda del profilo dell'azienda, in modo che possiamo provvedere a voi una specie di soft landing al mercato brasiliano. Quindi vi ringrazio tantissimo e contate su di noi e passo la parola alla mia collega Janice Rota che mi ha aiutato tantissimo per costruire i contenuti di questo webinar e per organizzarlo e promuoverlo. Grazie, grazie a te Denise, è sempre un piacere fare questi eventi della nostra rete insieme. Quindi le Camere di Commercio Italiane insieme riescono ad fare sempre dare queste opportunità alle imprese. Non potrei che non ringraziare i partecipanti in special modo. Grazie infinite ai nostri relatori che non hanno... Muito obrigada, queridos relatores, a vocês, em special modo, Rafael Krug, Edgar Serrano, Alexandre Forno, Marcos Ferrari e la Lindy Setiengo. Spero aver prodotto. Grazie davvero. Senza di voi non si poteva aver fatto questo evento. Sem vocês teria sido muito difícil fazer esse evento, aliás, teria sido impossível. Abrilhantaram. Obrigada pela disponibilidade de vocês, como sempre, muito gentis. E a todos, obrigado pela participação. E l'Italia, approfittate. Questo è un bel progetto e tanto io, come Denise, la nostra Camera, la Camera di Rio, siamo a disposizione per tutta l'assistenza in questo settore che vi serve. Uma boa tarde a todos, obrigado pela presença, grazie a tutti e arrivederci. Arrivederci a tutti. Grazie.